Voltei, meus amores, deste canal. Gente, meu aniversário está chegando, né? Dia 7 de maio, é, gente? Dia 7 de maio. Eu sou do signo de touro. Dia 7 de maio estarei fazendo 47. 47 anos. O Nicolai não pode saber. 47? Ah, não, gente, hoje é outra pessoa que tá fazendo 47 anos, aniversário de alguém que eu não lembro quem. Hoje é 20, eu vou fazer 46. Eu sou um ano mais nova do que ele. É, tem muita gente fazendo aniversário hoje, né? Como Andressa Suíta, entenderam? Como outras pessoas mais. Bom, galera, vamos embora aqui, o que interessa, né, gente? Me sigam aí no meu Instagram, logo embaixo, tá, do vídeo, tem aí o link, o like, o like. Você vai cair diretamente no meu novo Instagram, porque o outro foi desativado, foi derrubado, alguém hackeou. Estamos ainda caçando como realmente reativá-lo. Mas se não reativar, não tem problema, meu bem. Começar tudo de novo é comigo mesmo, Cleo Loyola. Sem nunca desanimar, sempre animadíssima. Gente, vamos falar aí do marido Ana Hickman, né? Que tá passando de novo por um processo muito complicado. Veja esse vídeo dele, gente, né? Que a gente pegou ali dos stories. E veja o que você acha dele. Eu achei ele muito anêmico, muito sem sangue, tá? É complicado. Ele ainda está com câncer, né? Na garganta. Daqui uns dias ele vai ter que voltar a fazer aí quimioterapia, fisioterapia, em relação à sua garganta. E eu vejo esse homem assim, muito desanimado. Eu quero muito que ele viva muito tempo, mas vocês sabem que eu sou direta, não é verdade? Aquela outra vez, a Cecília Erika fez aqui uma previsão para ele, disse que ele ia sair do hospital, disse que ele ia melhorar e tal, e eu deixei aqui o que, que eu achava que iria acontecer. Eu espero que ele viva muito, mas que ele tem muito medo da morte, isso dá na cara, né? Ele disse que lutou pela vida, porque ficar sedado, né? Ficar da maneira que ele ficou muitos dias hospitalizado, não é brincadeira. Eu acho esquisito só uma coisa, né? Ontem eu entrei ali na live como que é o nome da mulher dele mesmo? Eu esqueci agora mesmo. É, marido de Ana Hickman, agora eu lembrei. Ana Hickman, né? Ela tava fazendo uma live, mais um cara falando sobre empreendimento, sobre empresa, empresário. Esse povo é estranho, né? Eles parecem que não sofrem com a dor do outro. Eu acho esquisito, eu sou realista, eu acho esquisito. Porque o pobre, o povo da classe mais média, quando alguém tá assim, a pessoa tá pedindo o tempo inteiro oração nas redes sociais, não é verdade? Tá pedindo para que Deus venha curar, para que Deus venha fazer, para que Deus venha entrar com providência. Esse povo, eles são tão profissionais, né, em relação a trabalho, que eles esquecem da vida sentimental, sabia? Parece que não tem coração. Eles falam o dia inteiro em trabalho, sendo que são multimilionários, podres de rico, que às vezes não tem dinheiro nem para saber o que faz, conforme aí ele disse, né? Que ele tem dinheiro até para outra geração do filho dele, que dinheiro não é o problema. Alexandre Corrêa relatou isso, que ele é um grande empresário. Eu fico observando assim, sabe, a energia positiva pode trazer tantas coisas boas pra gente. A oração é a fonte da vitória, que eu acredito muito na Bíblia Sagrada. E o que a gente mais vê, muitas vezes, a pessoa doente, alguns, não são todos, né? E eles estão ali o tempo inteiro falando em serviço, em trabalho, não sei o que. Ah, a boca não para, o cara tem que pagar as contas. Meu amor, se fosse assim, nessa época de coronavírus, o que mais tinha realmente acabado aí, com tudo que tava morando debaixo da ponte, é a gente que ganha um salário mínimo. A gente ganha dois salários. No entanto, o povo estava se agarrando um no outro para vencer, entendeu? Um dando força para o outro para poder passar essa situação. Eu mesmo sou uma. Tem muito tempo que eu não saio aqui de dentro de casa, tá? Eu já estava programando uma viagem agora para Caldas Novas, para me passar pelo menos 3 dias lá, que é o lugar das águas quentes aqui em Goiânia. Eu já desisti, porque, enfim, o coronavírus só aumenta. Os hospitais estão cheios, a vacina chegou. Muita gente com medo de tomar, outros já estão tomando. Eu espero ver o que, que vai acontecer, sabe? Pra quê? Pra mim não dar trabalho pra minha família, minha mãe. Não tá com idade de ficar cuidando de mim em porta de hospital, não. Nem meu pai. Meu pai já tem dias que eu nem vejo meu pai, sabe? Porque a gente pediu pra ele não ficar andando, não ficar vindo aqui em casa. Meu pai tem 70 anos. E esse povo que é rico, parece que nada acontece. Quando se relaciona à doença, né?
Eles querem ser profissional até nisso, para não derramar uma gota de lágrima. É claro que a gente viu ali no canal do Alexandre Corrêa, ele chorando, né? Ele dizendo que ficou com traumas terríveis do que ele passou, não é verdade? Quando estava no hospital, e ele chorou muito. E hoje ele falou algumas palavras que eu acho que é uma reflexão para mim e para você. Veja nesse vídeo o que ele disse. Veja nesse vídeo exclusivo que poucas pessoas viram. E eu peço para você, deixe o seu like, deixe o seu like, deixe o seu like. Safira hoje está uma benção. Cada pessoa que passa no portão, Safira está latindo. Vocês imaginam se entrar aqui dentro de casa, né? Safira, meu Deus do céu. Postei uns vídeos dela hoje, foto no meu Instagram. Pô, ainda querendo ser lambido por Safira. Já pensou se ser lambido por um pitbull? Do jeito de Safira, Safira barraqueira igual eu. Safira parece que saiu de dentro de mim. É minha filha, totalmente. Safira braba demais. Gente, enfim, o que vocês acham desse vídeo? Deixa aí o seu comentário. Achei ele muito anêmico, achei ele muito desgastado, tá? Pelo jeito, já estava indo para a empresa de novo, né? Porque se dá as contas aí, eles falam e ficam na falência, mesmo com muito dinheiro, mesmo ali em hospitais e clínicas caras, eles fazendo troca-troca, né? Que é fazer propaganda para poder ficar internado, para poder ficar bem cuidado, não é verdade? Eu acho que esse povo tinha que ter mais um pouco de humanidade de coração, sabia? Eu fiquei outra coisa horrível que eu achei, Fofão Antiele hoje, falando bobeira, gente, em relação ao Gustavo Lima, que doou, né, oxigênio para Manaus. Isso aqui lá é uma falta de amor tremenda, que não é só Manaus que precisa, que é só para chamar a atenção do povo. Gente, Gustavo Lima é um cara que eu vou dizer para vocês, a gente conhece ele aqui de perto, aqui de dentro de Goiânia. O cara foi o que mais matou a fome do povo. Foram caminhões e caminhões de cestas básicas, tá? Muitas cestas básicas que esse homem doou pra matar a fome do povo aqui de Goiás. Então, antes de falar alguma coisa, Fontiele, pense bem, pra depois você não vir aí com outras coisas que não tem nada a ver. Se você não ajuda, deixa o povo ajudar, gente. Tem gente que não ajuda, cantores que não ajudam, fica colocando culpa no presidente, no senador, no prefeito, no deputado. E fica dizendo ainda que o cantor quer se aparecer. O Gustavo Lima não precisa se aparecer fazendo bem. Ele já é uma boa pessoa de natureza. Dá pra se ver do rosto dele. Agora a vida sentimental dele é o problema dele com a Andressa Suíta. A gente fica sabendo, mas a gente fica torcendo pra que eles realmente fiquem bem juntos. Principalmente que hoje é aniversário dela e muita coisa vem por aí. Veja esse vídeo aí, gente. Diga pra mim o que, vocês acham do Alexandre Corrêa. Orem por ele, que eu acho que o que ele mais precisa é dobrar os joelhos alguns minutos e clamar a Deus e pedir ao Senhor a cura. Deixa o like, deixa o trife, deixa o Nike. Eu volto daqui a pouco. Galera, quarta-feira iluminada, vamos que vamos, com tudo, com força, com fé e coragem. Tá bom? Você que tá aí do outro lado, um beijo no coração, tenha fé, faça o seu melhor, não olhe para trás e se der medo, vai com medo mesmo. Tá bom? Beijo. Fala, galera. Eu não costumo muito dar conselho, principalmente que os últimos 30 dias eu tava entre a vida e a morte, então eu tava lutando pra ficar vivo, né? Mas tem uma situação aqui que é legal, questão de dividir com vocês. Toda vez que a gente tem um problema muito sério, a gente é tendencioso, né? A gente percebe muitas vezes, e eu já fiz isso, não sei se você aí já fez, que é empurrar o problema para debaixo do tapete, né? Pega o problema, põe para debaixo do tapete, entrega na mão de Deus e deixa para resolver. Isso é muito errado. E eu tô aprendendo isso a duras penas na vida. Toda vez que você tem um problema, é uma sugestão que eu estou dando, eu não conselho, porque eu não sou ninguém para dar conselho. Resolve o problema. Enfrenta o problema de frente. Só que antes de fazer isso, pensa em tomar a decisão de resolver o problema. Pensa no problema exaustivamente. Trace as possibilidades. Tenta vislumbrar as consequências. Tenta imaginar que se você tomasse a atitude A, qual seria o resultado? A atitude B, qual seria o resultado? Mas finalizando, porque senão fica muito extensa aqui essa história, não joga problema para debaixo do tapete. Não empurra problema para debaixo do tapete. Tá bom? Fiquem com Deus.